pessoal, tudo bom, gente? Com vocês? Maravilha, então, tô chegando aqui de volta mais uma vez, aqui chegando como sempre, que não pode faltar aquele abração fortíssimo aí para você que acompanha aí o canal, tá bom? Fique à vontade, canal Casas Criativas 3D. Por aqui eu, Pedro Luiz, sempre trazendo aí um 3D bacana, um 3D legal de uma casa aí para você se inspirar, você que já tem o terreno, quer construir, tá? Pega a visão nesse modelinho aqui, que é um modelinho da Jocely, tá? Uma casa no terreno de 6 metros aproximadamente de largura por 30 ou até mais de fundo, tá? Que é o terreno da Jocely aqui. O terreno é super grande. Aqui eu apresento parte, né, do terreno, que não dá pra gente apresentar o terreno todo, tá? Mas a casa tem seus 3 quartos, tem cozinha, tem sala, tem quarto com banheiro, tá? Casa tá demais. Estão aqui por cima, apresentando o modelinho por cima, né? Para você entender aí. Um corredor único lateral de aproximadamente 1,5 metros. Ali aquele detalhe em cima ali é para caixa de água, tá? Aqui a frente da casa, ó. Então o modelinho da Jocely, tá? Ela tem esse telhado, ó, que cai para frente, um telhado único, onde a sala e uma varandinha ali, tá? O terreno é super grande, dá para fazer uma garagem aqui na frente. E aqui no corpo da casa, a parte da sala para trás, o telhado já cai para o terreno, para a lateral do terreno. Já é um telhado mais simples, tá? Então a casa ela é toda de laje, tá? Com aqui um telhado caído para essa parte aqui, tá? Pode ser usado mesmo aí a telha, aquela telha mais em conta, telha de amianto, tá? Modelinho show. Abrindo a casa, para a gente conhecer a casa por dentro, ó. Olha que joia. Vamos ver se a gente consegue dividir aqui certinho. Então aqui, ó, logo no início, tem a varadinha assada. É o corredor que se estende. A cozinha dessa casa é lá nos fundos, ó. Cozinha super grande aqui, tá? A área de serviço dessa casa fica aqui, na parte depois da cozinha ali, tá? Não tá no projeto, mas é ali. A Jocely, ela não colocou, mas com certeza vai ter uma área ali nos fundos. Então eu tenho 2 quartos aqui. Nessa posição, banheiro social. Aqui o quarto de casal com banheiro, tá? Nessa posição aqui. E ali uma super cozinha. Cozinha e sala de jantar aqui. Ó. Tem bancada, tem tudo ali. Tá bacana aquilo lá. Tá show de bola. Vou fechar aqui pra gente entrar na casa rapidinho ali. Dar uma olhadinha como que ela ficou por dentro. Aqui vendo a casa em uma outra posição, a calçada, o muro. Vamos entrar aqui no portão. Que provavelmente seria garagem aqui na frente, ó. Esse terreno é super grande aqui na frente, tá, gente? Aqui eu tô apresentando parte do terreno, tá? Creio que deve ter uns 8 metros de frente ainda, tá? E aqui o modelinho da fachada, olha que gracinha isso. As janelinhas que ela pediu para colocar ali, né? Janelinhas francesa. Aqui uma varandinha, entrando aqui você tem o corredor que segue para o fundo do terreno, corredor de 1,5 metros de largura, e aqui a gente tem a sala, aqui frente do terreno aqui, ó, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Tá top demais isso aí, hein? Aí entrando aqui na sala, tá bacana, a sala show de bola aqui também, a gente segue, vamos lá na cozinha, vamos ver como ficou a cozinha lá nos fundos, olha que legal isso aí, ó. Corredor grande de 1 metro de largura também, aí, Jocely, eu consegui essa mobília que se adapta à sua cozinha, tá? Então, a bancada, tem sala de jantar aqui, ali é tudo. Aqui é a cozinha planejada, ó, com geladeira, forno, micro-ondas, pia, tudo aí, ó. Olha que top. Uma janela aqui de ventilação, tá? E aí eu coloquei essa mobília aí para ver se fica legal, né? E na sua cozinha ficou show, tá? Tem sugador ali, tem sugar tudo dentro. Ali aquela porta sai para a área nos fundos, tá? Provavelmente seria a saída para o quintal e uma varanda ali no fundo, né? Pode ser feito para fazer área de serviço, botar até uma churrasqueira também fica legal, tá? Então tá aqui um modelo show para você que tem um terreno de 6 metros. Aqui, ó, quarto de casal, tá? O quarto com banheiro, super grande. E aí eu tenho agora 2 quartos e um banheiro social. Deixa eu ver o banheiro social, gente, ó. Mesmo tamanho da suíte lá, tá, gente? Os banheiros, tá?
Vai ficar legal, padrãozinho, né? E os dois quartos. Os dois quartos também são no mesmo tamanho. Deixa eu ver esse aqui. Olha aí que show. Quarto de solteiro. Também um tamanho legal. Vamos ver aqui o outro, ó. Top demais. A casa tá show de bola. Por ser uma casa em terreno pequeno, bem organizadinha, tá bem elaborada. Tá? Para você aí se inspirar. Aqui seria a sala com duas janelinhas bacana aqui, ó. Porta grande de uns 2 metros, né? Aqui eu botei de 4 folhas, mas você pode colocar de 2 folhas, tá? Dependendo do espaço, tá? Fica legal também. Saindo aqui à frente do muro, não é esse muro todo, tá? Aqui é só parte do muro. Aí foi colocado ali a ventilaçãozinha ali no muro. O modelinho de casa bacana aí para você se inspirar na hora de construir. Lembrando, Jocely, qualquer coisa me fala, tá? Dá uma olhadinha certinha, você me fala aí. E bora construir, né? Parabéns para você. E você também pode estar aí, você que está vendo o meu vídeo, você pode deixar seu comentário aí, o que você achou da casa da Jocely, tá? Diz também qual é a cidade que você está vendo o meu vídeo. Quero mandar aquele alô, aquele abração forte para você lá, beleza? Já se inscreveu no canal? Valeu mesmo, tá? Não se inscreveu ainda? Se inscreva e fica aí interagindo com a gente. Eu vou ali tomar aquele café e já volto já já no próximo vídeo. Tchau!